Hoje nós mais aprenderemos sobre alguns nomes que Deus é conhecido. Jeová Jiré. Isso significa Deus proverá. Nós podemos ter a confiança que podemos ir a Deus com os nossos pedidos e ter a certeza de que Ele proverá tudo o que necessitamos no momento certo, de acordo com a sua vontade. Abraão o chamou por esse nome em Gênesis 22, 14. Jeová Rafá. Isso significa Deus que sara. Eles o chamam assim porque Deus quer o bem-estar e a cura em todas as áreas de nossa vida. Ele é o Deus da cura e o seu poder cura o nosso espírito, alma e corpo. Este nome está escrito em Êxodo 15:26 e em Isaías 53:4. Jeová Nissi. Isso significa o Senhor Deus é a minha bandeira. Essa frase aparece em Êxodo 17, 15-16, quando o povo de Israel venceu uma batalha contra os amalequitas. Moisés construiu um altar para reconhecer que eles haviam vencido porque carregavam a bandeira de Deus.